Olá, pessoal, tudo bem? Continuação da nossa peça. Hoje eu venho trazer para vocês esse lindo porta-copo, tá? Que é conjunto com o nosso americano redondo em crochê tulipa. Ó, que lindo que ficou. Eu fiz aqui o conjunto de seis também, ó. É bem rapidinho de fazer, bem rápido, prático. E todos os fios que eu tô usando é dos fios dos barbantes do Bom, tá? Que é da empresa Campanet. Todinho na espessura 6. E olha esse vermelho escarlate lindo. E o melhor de tudo, que é 100% algodão. Então vamos lá. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para receber as notificações de todas as vezes que eu postar vídeo novo aqui no canal. Você recebe aí em primeira mão, tá? E também, se você não nos acompanha nas nossas redes sociais, todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, clica e venha conferir. Instagram, Facebook e todas as nossas redes sociais, tá bom? E sem muita enrolação, bora para nossa lista de material. Para esse daqui, eu vou estar utilizando as cores verde, menta, pigmentado, todos na numeração 6. Vou utilizar rosa chiclete. Vou utilizar o filtro e o vermelho escarlate, tá? Todos dos fios do Bom. Vou utilizar também uma tesoura para cortes, uma agulha número 3,5 e uma agulha de tapeçaria para arremate. Então, esses são os materiais para a gente estar confeccionando esse lindo porta-copo. No final, eu dou dica aqui de tamanho e de preço também. Então, acompanha toda a aula para vocês ficarem por dentro de todas as dicas. Então, sem muita enrolação, bora para o nosso passo a passo. Vamos iniciar fazendo um círculo mágico. E vou subir aqui três correntes. Uma, duas, três correntes. E dentro desse círculo, vamos sobrepor mais 12 pontos altos, totalizando aqui 13 pontos, contando com as três correntinhas que nós subimos aqui no início. Eu vou fazer aqui até dar 13 pontos e já voltamos. Finalizei aqui os 13 pontos. Vou pegar aqui o meu fio e vou puxar até fechar aqui todinho. Agora eu vou contar um, dois e na terceira correntinha faço um ponto baixíssimo, ficando assim. Vem cá, primeiro ponto e faço um ponto baixo. Duas correntes e no mesmo lugar um ponto alto, ficando com dois pontos no mesmo lugar. Laço. Venho no próximo ponto e vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar, ó, fazendo assim aumentos. Então, nos 13 pontos, eu vou fazer aumentos, ficando nessa carreira com 26 pontos altos, fazendo dois pontos altos para cada pontinho de base, ó. Então, vou fazer o meu aqui por toda a minha carreira, ó, somente isso, dois pontos altos para cada pontinho de base e nós já voltamos. Finalizei aqui minha carreira ficando com 26 pontos. Agora vamos contar aqui, ó, no meu ponto baixo, a primeira e a segunda correntinha e fechar com um ponto baixíssimo. Agora, nessa terceira carreira, eu vou subir três correntes para dar altura de um ponto alto e uma correntinha de separação. Venho no próximo ponto, faço um ponto alto, uma corrente. Próximo ponto, um ponto alto, uma corrente. Próximo ponto, um ponto alto, uma corrente. Então, eu vou fazendo assim por toda a minha carreira, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente. Eu vou fazendo assim por toda a minha carreira,
Só fazendo isso. E nós já voltamos porque a gente está dando continuação à nossa peça. Eu vou fazer aqui por toda a carreira e já voltamos. Finalizei aqui todinho minha carreira, ficando com 26 pontos altos separados por uma correntinha. Agora vou puxar, vou cortar e vou puxar que a gente vai arrematar. Mas primeiro eu vou arrematar esse fiozinho aqui, ó. Vou pegar minha agulha de tapeçaria. E vou fazer o quê? Eu gosto de arrematar nessa carreira de pontos altos aqui na segunda. Então, eu venho caminhando até lá em cima. Venho. Então, eu vou para um lado entre os pontos. E vou para o outro. Dou uma ajeitadinha. E agora aqui eu corto. Doidinho. E depois no final eu dou um pinguinho de cola de silicone líquida, tá? Aqui, pra garantir. E a gente vai vir aqui. Aqui, ó, eu vou contar. Um, dois, três, e entro na quarta correntinha, ó. Mas eu entro nas duas argolinhas aqui de cima. Puxo pra trás. Venho aqui, ó. Nessa uma correntinha, pego na argolinha. E venho na terceira correntinha pegando a argolinha de trás, ó. E aqui dou uma ajeitada. E eu vou subir para cima, ó, pegando em uma argolinha só. E aqui eu vou ir caminhando, tá? Para cima, para baixo. Porque agora nessa próxima carreira a gente vai esconder nesse fio aqui, tá? Olha como que fica o nosso arremate. Então ficou assim. Então vamos lá. Com o meu fio rosa, tá? Eu vou fazer meu falso ponto e venho aqui, ó, em qualquer espacinho e faço um ponto baixo. E já vou escondendo já esse fio, tá? E venho no mesmo lugar, ó, e faço outro ponto, ficando aqui com dois pontos baixos. Então, para cada carreira aqui, para cada carreira, não, desculpa, para cada espacinho de uma correntinha, eu vou ir fazendo, ó, dois pontos altos, dois pontos baixos, desculpa. Então, se nós temos aqui 26 espacinhos, vamos ter aqui agora 52 pontos baixos, certo? Então, ó, somente isso. Dois pontos baixos para cada espacinho de uma corrente. Eu vou fazendo assim por toda a minha carreira, fazendo dois pontos para cada espacinho de uma corrente e já voltamos. Finalizei, cortei e arrematei. Ó, como que ficou? Arrematei os fios de trás, tá? Agora eu vou arrematar juntinho com vocês esse fio. Coloquei na agulha, pulo o primeiro ponto baixo, venho no segundo de frente para trás. Puxo, volto no último ponto e pego as duas argolinhas, ó. E venho aqui, ó, no último ponto. Puxo. E agora aqui, eu vou caminhar aqui pra dentro, ó. Caminha. E depois, com uma ajuda de uma cola de silicone líquida, você dá uns nozinhos e cola, tá? Eu vou cortar aqui para não me atrapalhar. Aí você dá um nozinho e cola. E fica assim, ó. Impecável. Então vamos lá para nossa parte verde. Eu vou pegar meu fio verde agora. Eu gosto de iniciar com o falso ponto alto. Eu vou iniciar aqui em qualquer espacinho, tá? Tiro, fica aqui com três. E tiro dois. Laço, venho no mesmo lugar. Tiro dois e ficamos com três na agulha e tiramos tudo. Faço três correntes. Laço, venho no mesmo lugar e faço dois pontos fechados juntos. Ficando assim esse Vzinho, ó. Uma corrente. Boa, um, dois, três. Venho no quarto ponto e faço dois pontos fechados juntos.
e tira tudo. Faço um, dois, três. Volto no mesmo lugar e faz. Dois pontos fechados juntos. Uma corrente. Pula um, dois, três. E no quarto ponto, e faço. Dois pontos fechados juntos. Faço um, dois, três. Volto no mesmo lugar e faz. Dois pontos fechados juntos. Uma corrente. Pula um, dois, três. E no quarto ponto, e faço. Dois pontos fechados juntos, duas, três correntes e dois pontos fechados juntos. Uma corrente, pula um, dois, três. Venho no quarto ponto, faz dois pontos fechados juntos, três correntes no mesmo lugar. Dois pontos fechados juntos. E uma corrente de separação. Então, eu vou fazer assim por toda a minha carreira, ficando aqui com 13 vezinhos desse. Vou fazer aqui por toda a carreira e já voltamos. Finalizei todinha aqui minha carreira. Eu puxo. E vamos arrematar. E o primeiro arremato é esse fio aqui, ó, do início. Vamos lá. Eu vou caminhar com ele até a minha base. Chego aqui, ó. Eu faço um vai e vem e volto com ele de novo. Aí aqui eu parto meu fio e dou um pininho de cola, tá? Mas como eu não tenho a minha cola de silicone acabou, eu só vou dar esse, só corto. Mas vocês fazem o seu arremate aí normal, tá? Porque isso aqui é peça de aula, tá? Eu vou ficar pra mim. Agora eu pego aqui, ó, essa parte. Eu venho na primeira correntinha, ó. Peço, passo por aqui. Volto aqui nessa correntinha. E na argolinha do ponto. E puxo. E ajusto. E aqui é a mesma coisa. Eu vou caminhar pra cima um zigue-zague, porque eu vou trabalhar minhas tulipas em cima desse fio, aí eu arremato. Olha como que fica. Então vamos lá agora. Vou pegar o meu fio vermelho, tá? Esse aqui é o vermelho escarlate, vermelho impecável. E vou iniciar com um falso ponto alto. E agora eu vou fazer mais 5, totalizando 6 pontos. Um, dois, três, quatro e cinco, totalizando 6 pontos. Agora eu tiro, ó, aqui fica meio frouxinho, não sei se vocês conseguem ver, ó. Eu vou desmanchar e pego nessa correntinha aqui, ó, que fica. E busco minha argolinha e faço um ponto pipoca. Agora eu venho aqui no meio do ponto pipoca e vou fazer um ponto baixo. Três correntes. Volto no mesmo espacinho, ó, no buraquinho. Um ponto baixo. Três correntes. Um ponto baixo. Três correntes. E um ponto baixo. Ficando assim, ó. Três argolinhas com três correntes e um ponto baixo. Uma corrente. Um ponto baixo aqui no espacinho. Uma corrente. E aqui eu vou fazer a minha pipoca. Ó, 6 pontos. Três, quatro, cinco e seis. Tira, vem no meu primeiro ponto. Pego minha argolinha e puxo. Daqui eu faço um ponto baixo. É muito legal essa tulipinha aqui, é muito interessante. Três correntes. O meu segundo ponto baixo aqui no espacinho. Três correntes. E um ponto baixo. Três correntes. E um ponto baixo. Fiquei aqui com
três argolinhas de três correntes e um ponto baixo. Uma corrente. Vem no espacinho aqui, ó, de uma corrente, faz um ponto baixo. Uma corrente. Laço, ó. Eu desfiei o fio, só deixa eu pegar aqui certinho. Aí. Uma corrente. E venho aqui no espacinho de três correntes e faço seis pontos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. E seis. Tiro minha argola. Venho aqui no primeiro ponto. Busco e faço um ponto baixíssimo. Venho aqui no meio da minha pipoca, faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Três correntes e um ponto baixo. Faço uma correntinha, um ponto baixo. Uma correntinha e continuo fazendo. Então, vou fazer aqui. Por todos os espacinhos, essas tulipas. Olha que lindo que fica. Por toda aqui minha carreira, totalizando as 13 tulipas. E nós já voltamos. Finalizei todinho. E olha como que fica. Então, agora vamos arrematar aqui. Vou pegar o meu fio e vou voltar. Vocês fazem os seus arremates normais, tá? Eu tô fazendo assim porque como ele é pra mim, eu tô gravando aula, tá? Então, a cola, ela demora um pouquinho pra secar. Então, por isso que eu faço isso. Mas vocês fazem os seus acabamentos, tá bom? Então, ó. Eu desço até aqui. Então, jogo pra um lado. Toco pro outro. E fica assim. E corto. Então agora vamos arrematar isso daqui. Toco pra cima. Fico na correntinha. Na correntinha aqui atrás. E jogar para um lado e pro outro. Você, que nem eu falo, esse acabamentinho aqui é vagabundo mesmo. É só pra aula mesmo. Mas vocês fazem os acabamentos seus para que fique seguro, tá? É porque agora eu não uso cola, porque também como eu tô movimentando muita peça para lá e para cá, para lá e para cá, pode manchar. Né? Ó, corto. E ó, aí vocês puxam aqui pra que fique certinha. Ó. E olha como ficou aqui o nosso porta-copo. Eu também fiz aqui mais cinco porta-copos, ó, do mesmo modelinho. Olha que lindo que fica. Totalizando aqui um joguinho com seis. Pra fazer conjunto com os americanos, tá? Ficou medindo aqui aproximadamente 15 centímetros de diâmetro. E excelente para uma xícara, aí até para uma taça para água. Porque olha aqui, ó. Aqui eu tô tomando um cafezinho aqui gravando com vocês. Olha como fica lindo, tá? Então, maravilhoso. Eu tô sem balança aqui em casa porque a minha quebrou. Tô esperando a minha chegar. Então, eu não consigo pesar para vocês. Mas assim, com um novelo de 1 kg do True, um novelo aqui de 700 gramas do vermelho, um novelinho aqui de 200 gramas do verde e mínimo do rosa chiclete, você consegue fazer um jogo com 12 peças, tá? 6 porta-copos e 6 americanos. O valor sugerido para cada porta-copo desse é de R$ 15. De 10 a R$ 15 você consegue ter uma lucratividade muito boa, tá? Com ele. Então, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Um beijão e até a próxima aula. E se fizer, nos marque nas nossas redes sociais. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo ou só pesquisar @ateliê Flávio Trochet lá no Instagram. Vou agradecer muito. Um beijão e até a próxima aula. Tchau, tchau.